Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Gol de Canela. Hoje te convido a conhecer o drama vivido por Marquinhos Calazans, atacante que já foi apontado como uma boa promessa do futebol brasileiro, mas que hoje em dia vive um momento bem delicado e incomum em sua promissora carreira. Confere só! Marcos Vinícius Silva Rocha Calazans, mais conhecido como Marquinhos Calazans, apareceu para o futebol em 2015, quando começou a ganhar destaque na base do Fluminense. Jogando como atacante ou até mesmo como lateral esquerdo, ele tinha como principais características o fato de ser canhoto, habilidoso e bastante veloz. Por isso, ainda na base, era visto como uma das grandes promessas de Xerém. Antes mesmo de ser usado no time profissional do Flu, ainda em 2015, Calazans acabou emprestado ao Slovan Liberec, da República Tcheca. Sua estadia no clube europeu foi rápida, durou apenas 6 meses, mas foi o suficiente para entrar em campo 4 vezes. Ele não marcou gol por lá. Depois disso, quando voltou ao clube brasileiro, ainda se sagrou campeão do Brasileirão Sub-20, ao lado de nomes como Léo Pelé, Pedro, Douglas, entre várias outras boas promessas. Já em fevereiro de 2017, a jovem promessa, que na época tinha 20 anos, foi enfim lançado ao elenco profissional do clube carioca pelo treinador Abel Braga. Na oportunidade, seja no ataque ou na lateral, ele impressionou muito a comissão técnica e passou a ser cada vez mais utilizado entre os titulares. Tanto que ao final da temporada, somou um total de 24 partidas e 2 assistências. Mas seria justamente naquele ano de 2017 que Marquinhos Calazans viveria o começo de um dos seus maiores problemas, no caso, as lesões. Em agosto daquele ano, ele sofreu uma ruptura no ligamento do joelho direito e precisou passar por uma cirurgia. E para completar, meses depois da lesão, ainda durante o tratamento pós-operatório, o atacante foi agredido por 2 vândalos que vestiam a camisa do Flamengo, algo que o obrigou a passar por mais uma cirurgia no joelho direito. Com tudo isso, ele ficou fora dos gramados por mais de 1 ano. Integrado ao elenco do Flu no segundo semestre de 2018, Calazans até conseguiu retomar o seu ritmo de jogo. E ao final daquela temporada, somou 11 jogos sob o comando do treinador Fernando Diniz. Mas, já no início de 2019, após tentativas frustradas de renovação de contrato, ele acabou sendo negociado com o São Paulo, em uma transferência que envolveu a ida do jovem atacante Brenner por empréstimo ao Fluminense. Apesar das críticas por parte da imprensa paulista, que começou a destacar o fato do atacante ainda não ter gol como profissional, a ex-promessa do Flu desembarcou no Morumbi com o respaldo do técnico Cuca, que buscava, na época, um jogador com suas características para completar o elenco tricolor. Por isso, ele acabou assinando um contrato de 3 anos com um novo clube. Porém, o que parecia ser uma chance de ouro para retomar a sua carreira em outro grande clube do Brasil, acabou se tornando uma baita dor de cabeça para Calazans. Após apenas 4 jogos disputados e nenhum gol marcado, no início de 2020, já durante a era do treinador Fernando Diniz no São Paulo, o atacante foi colocado fora dos planos do clube paulista. Na época, a justificativa da diretoria são paulina para tal decisão foi de que a postura de Marquinhos Calazans, dentro e fora de campo, havia decepcionado o clube. Enfim, depois de um bom tempo treinando em separado, em outubro do ano passado, Marquinhos Calazans foi emprestado ao CRB para jogar a Série B do Campeonato Brasileiro. Todavia, no clube alagoano nem chegou a jogar direito, já que em seu segundo jogo sofreu uma séria lesão, agora no joelho esquerdo. Prestes a completar 25 anos, a ex-promessa do Flu já foi devolvida ao São Paulo e até no BID já teve o seu nome publicado, mas ainda não sabe qual será o seu destino nos gramados nos próximos dias. Quando estiver 100% recuperado, ele poderá ser dispensado ou até mesmo emprestado mais uma vez. E aí, quem sabe, ele possa reencontrar o seu bom futebol e, como consequência, consiga também marcar o seu primeiro gol na carreira. Pessoal, estou um pouco gripado, então por isso que a minha voz alterou um pouco. Mas eu me esforcei e consegui gravar aqui, beleza? E não se esqueçam, se vocês ainda não são inscritos, por favor, se inscrevam no Gol de Canela. Até mais!